Presidente República Francisco Guterres Luolo, o seu governo atuou no controle máximo e aponta a ponto de entrada será, a ser Porto, aeroporto, na fronteira, onde evita e matamos o ilegal. O governo atuou o ponto de entrada a laos lá onde a fronteira rai, Porto no aeroporto, mas veio a Mosfat em Cerselup, e a Tassinini. O risco Covid-19, com o coronavírus. Tama ya Timor Leste bela bela mos. Husi xira beiru nebe tama tauru o ekosi no munisipu serseluk nebe ya populasaun hotu presiza atu Timor Leste surtu COVID-19 nebe maksa inimigu ba ema hotu. Enquanto chefe estado, o chefe do Estado mostra agradece apoio nebe macnação Belun Sirafoba Timor-Leste e ambitu âmbito COVID-19, inclui a organização internacional fo Solidariedade, que bit Estado Timor-Leste. Gasparinha sou de Souza, Aniceto Leite, ZMN